Os dois primeiros das duas equipas são os chefes.
wasting time. Let's go. Sniper. Так, вот там же светил травеш, как он цесил мэр. Comp. Antigo. Watch out, sniper. Ah. Oh, fogo. E ficou de Deus, nada não. Tu te botas. Olha, Sarashi também. Não sei. Hello. Hey, hey. Hello. Hey, hey, hey. I go B. Okay, yeah, I go B. Our mission is simple. Take them out. Okay, I go mid. Pick up. Yeah, yeah. Mid, short. Grenade out. And short. It's short, too short. Okay, everyone mid. Low. One low mid. Mid. Top of mid. Low. Fourth? Yeah, fourth. For the schedule, 5 seconds. Okay. Brigado. I go B mid. I see short. Go B, orange, go B. Orange, B. Calma, meu. Preciso dizer desculpa, Chavão. É bem. É isso? Acho que ela deu um tiro. Já, yeah, puto, se te sentes feliz, um balão, puto, já. Short. Ei, mano, jogas top, mas é só mesmo de pinais. E a pergunta? Matei A. Bomba. I got two players.
Ah, eu pergunto. Ei, que dano. Resposta. Eu só vou dizer aqui em short. Short, short, he's short. I'll go short. Let's go, people. Bang down smoke. Oh, passou o mido! Caiu o mido, noobs. Tá não. Foda-se, meu, como é que eu falhei isto? Isso é de uma merda. Run. Terrorists win. Orange, you are very bad. Mano, esse gajo é mau como um cadastro. Drop orange, please. Orange, drop. Very nice, idiot. This is it, my friend. Very nice, P90. Então, manito, queres a WP? This is what you trade for. Então pega o M4. Barroba. Isso que eu gosto de ver. Deploying flashbang. Acho que é B. Vai B, vai B então. Parece ser um bot. Go, go, go! Oxa! Toy fire! Foda-se, estão gajos baixos! Foda-se, este. Night. Win.
stop playing P90. Grab your gear and let's go. Deploying flashbang. Seja idiota. Yes. É por causa do ping. Look at this ping. Eu acho que se eu ganhar este suco, já ganhei 8 seguidos. Time, burro. Vai, filho da puta. Ei, mano. Tu olha, tu vê lá se precisa de uma flecha, galera. Coitado. Coitadinho. Shot de me. Que é 9 kills? 9 kills? Ok. Chola. Isso é chulo também. Chola. Chola! É, o computador é fodido. Atrás do computador também fazia, tinha 12 anos. Depois, quando tinha 12 anos, também que eu usava assim. Chava. Quer dizer, o menino foi. Foi com esse jogo. Eu vou dar para um parceiro que está tudo. Ah, sim, eu também estou matando o Tano. Tu jogas bem essa smoke de chocolate. Não, eu simplesmente vou rachar ontem. Team.
Oh, very nice, man. So many skins. Very nice play. Fama. Chart, chart, chart. Oh, you see? Drop, please. Drop me your M4. Brilliant. Foda-se tudo, que só para os outros. Pá, eu acho que o gato que está em sorteio deve ser sempre dessa cruzada, mano. Ele tá aí, mano. Os caras não sabem jogar. Tá aí, tá aí, tá aí. Ah, é? Ah. Filho de uma egoteza. E o paneleiro foi smokeado. Very nice, man. Very nice, cute. Enfim. Very low, very low, one long low. Purple, go behind, he's low. Short. Coming behind orange. Oh, meu. Very nice. Tu faz assim. Purple. Purple. Last 10 HP, guys. Negative. Long clear. Long clear. Long is clear. See short. Very nice. He's behind, he's behind, he's up, don't peek. And you peek, very nice. Don't peek, he's up. Don't peek, he's... See? Go away, no time, no time. No time, run! Go! Go! Run! No. Gotta go fast! It's to the limit, to the gotta go fast! Estia a gritar, go, go! Olha! Oh, cara, já me deu a porta. Gotta go fast! It's to the latitude, gotta go. Go, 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 go! Laying down smoke. Puta, dá-me o guedes! Ah! Oh.
Very nice. Good eagle fan. To the limey, to the good eagle fan. I'm doing my seal. So, of course, the threat of Oshami. Fan and the phone. Foda-se, deixei o gajo. Vamos no Rush B, vamos nessa! Vamos nessa, moleque! Tomou com os cobosta, mas vamos, moleque! Vamos B, go B, time! Por favor, né? Já tô vendo que o amarelo não vai, quer ver? Puta que pariu! Então vamos rushar mesmo, estamos fudendo pra isso. Obrigado. Rush. Anda, anda. Sobe. Legal, o que aconteceu agora? Adorei. Tô com 8 assistências. Porra. Vamos short com o smoke short. P90 for the winning. Eu vou rachar mesmo. Very good. One going short. Very nice. Very nice. Como os cortas vir. Very nice. This song, if you will be. Take care of yourself. Very nice play. Very. Throwing a flashback. 4B. B. Flashback. I am planning. Very nice. Tô no louco. É porque eu vou chegar aos 40 pontos, veja. Eu não sei. Não, só tá GP no vento atrás, mas nada. Ezekiels, Ezekiels, mais um, mais um, mais um. Foda-se, o gajo mata-me pela smoke, mano. Clutch your kick, clutch your kick, clutch your kick, clutch your kick. Clutch your kick! Clutch your kick! Clutch your kick!
Pourquoi je mets 3 mots? Alright, mate. Clutter key. Anë dhe zë që tjenë që ka dalë kështë. Kështë. Jo, vë dha kërri, po më përbërion këtë. Këtë një dhe zë që tjenë si, e pas këmë në të fiti 4 kilës. E të dorë! Todo mundo morreu.